Fala, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E hoje eu apresento para vocês o meu pack para o Tanque G Iron Maiden Classic Tones. Vem comigo. Thank you.
Bom, galera, esses foram os meus presets aí para tocar Iron Maiden. Espero que vocês gostem. O link para adquirir estará na descrição. E se você gostou do vídeo, já sabe, né? Deixa aquele like, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo o que vocês acharam, que isso ajuda muito a engajar o conteúdo. Forte abraço para todos vocês e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!